O simbolismo do corpo humano. Da árvore da vida ao esquema corporal. Por Enik de Susnel. Tradução: Frederico Ozanam, Pessoa de Barros, e Maria Elizabeth Leoba Salum. Editora Pensamento, São Paulo. Capítulo 3. Da espada à árvore da vida. O bem e o mal. Como o verbo nasce do silêncio divino, como a luz sai das grandes trevas de acordo com a mesma lei, no nível da minha experiência, nasceu uma palavra. Brilhou uma luz que não posso deixar sob o alqueire. Será tempo agora de dar testemunho dessa palavra? Para dizer a verdade, penso que toda essa obra ou prestará esse testemunho ou não existirá. É verdade que o filho pródigo conhece a fome e a solidão do deserto antes de preparar o seu movimento de volta para a casa do pai. Para o um que o gerou. Só mesmo no fundo do abismo, no limite do absurdo, no âmago do desespero, nossa matriz obscura, é que o homem pode descobrir essa semente que germinará e logo será a sua dimensão divina. O caminho que ele escolheu implica esse parto rude. De matriz em matriz, a grande obra se aperfeiçoa. Já conheci uma ou várias dessas matrizes. Conheci a dor de vários partos, mas desse parto de mim mesma nada mais sei do que a imensa alegria de participar da vida. Esta, longe de reduzir-se à cansativa repetição do cotidiano, define-se então como experiência de conquista do núcleo. A caminhada é difícil, pontilhada de trevas e de luzes, de quedas e de vitórias, mas constantemente apoiada por guias invisíveis que se revezam de etapa em etapa. Um dos primeiros guias a se apresentar foi este. O nome divino Yod-Heh-Vav-Heh. Por causa das suas quatro letras, é chamado tetragrama. Nunca pronunciado, mas às vezes soletrado. Yod-Heh-Vav-Heh. Esse nome não era proclamado senão uma vez por ano pelo sumo sacerdote no segredo do Santo dos Santos e de acordo com o modo vibratório que se perdeu. Nós, que não temos mais nenhuma consciência do poder de um nome, ser vivo que informa aquele que o pronuncia, não somos capazes sequer de imaginar o terror sagrado que esse nome inspirava aos hebreus. É verdade que o nome, em hebraico Shem, segundo o termo que dele deriva, é um esquema com toda a força que poderia comportar uma maquete que, de repente, se desenvolvesse numa obra acabada. Podemos pressentir a intensidade do medo que sentiam os homens do povo de Deus quando a força do nome divino revelando Deus era posta em vibração. Que é então esse nome que aparece pela primeira vez no segundo capítulo do Gênesis, junto aos Elohim, depois que o mundo foi criado em seu princípio? Eu me fazia essa pergunta quando, de repente, me apareceu o tetragrama desenhado deste modo,
com o iod em cima do vav. E ambos os res, um de cada lado. Alguns meses mais tarde, abrindo um dia, por acaso, o Sefer HaZohar, livro do esplendor, livro que, com o Sefer Yetzirah, livro da formação, é uma espécie de Bíblia dos cabalistas, os meus olhos recaíram sobre esta frase, abre aspas, a espada do santo, bendito seja ele, é formada pelo tetragrama. O iod é o seu punho, o vav, a lâmina, os dois re, os dois gumes. Fecha aspas. Essa é a outra experiência inexprimível para quem não a viveu. Quando estamos no caminho certo, o fruto da nossa meditação recebe a sua confirmação. O verbo fala, o espírito confirma. O tetragrama e espada tornou-se então o nosso guia. Pouco a pouco, seu rosto me apareceu. No iod, o punho, delinea-se a cabeça do homem, a fronte que o cristão toca quando, persignando-se, diz o nome do Pai. No Vav, a lâmina, aparece a coluna vertebral, formada das energias do Pai na eterna geração do Filho. Nos dois Re, os dois gumes, desenvolvem-se os pulmões, que se prolongam nos dois braços e nas duas mãos do homem que o Espírito enche com o sopro da vida. O tetragrama revela, assim, a estrutura divina em sua essência trinitária e a estrutura trinitária do homem, sua imagem. Ele é o arquétipo por excelência, arquétipo a partir do qual Deus se faz homem para que o homem se torne Deus. Esse axioma, expresso pela primeira vez, parece, por Santo Irineu de Lyon, é confirmado por todos os padres do primeiro milênio cristão e por aqueles que, no Oriente, são seus herdeiros. Imagem divina, o homem o é ontologicamente. Ontologicamente significa por natureza. Na sequência do texto, distinguirei a ontologia, natureza primeira do homem, da túnica de pele, a segunda natureza, acrescentada depois da queda. Essa imagem não é atingida por nenhuma das vicissitudes da sua história, nem mesmo pelo drama que constituiu a sua queda. Não diz Eva, acaso, ao colocar no mundo seu primeiro filho, ganhei um homem de estrutura e de vocação divinas? É mais ou menos assim que percebemos o significado desse it, que liga as duas palavras, homem e o tetragrama. Habitualmente traduzido por com a ajuda de, esse it introduz geralmente um complemento direto e colocaria aqui, em aposição, o nome divino e o nome do homem. Se, por outro lado, notarmos que é constituído pela primeira e pela última letra do alfabeto hebraico, ele indicará um começo e um fim, o Alfa e o Ômega. Nele, a dimensão crística afirma-se no contexto da queda. O homem conserva a imagem do arquétipo divino. Ele perdeu o caminho da semelhança,
mas pode tornar a encontrá-lo. Todo o dinamismo escatológico está aí. Cristo, novo Adão, dirá: Eu sou o caminho. Prossigamos em nossa meditação sobre o desenho do tetragrama espada, substituindo as quatro letras que o compõem por seus números correspondentes. Cinco de cada lado, seis embaixo, dez em cima. Por esse novo desenho podemos ler isto. O número 6 simboliza o homem no começo da sua formação. Criado no sexto dia da Gênese, ele recapitula os seis primeiros dias da criação. É nesse sentido que a letra Vav, ligada ao 6, é a conjunção E. O homem é conjunção. Ele liga, de um lado, todos os elementos do cosmos entre si, nas suas contradições e nas suas complementariedades respectivas, os dois re. E, de outro lado, a terra e o céu, o conjunto re, vav, re e o iod, cujo valor 10 unifica os dois re. Essa unificação faz o próprio objeto da história do homem, cuja vocação é passar do 6 ao 10, assumindo os 7, 8 e 9. Essa passagem do 6 ao 10 completa-se à medida que se realizam os casamentos sucessivos dos dois re. No plano biológico, a formação de uma criança no ventre da mãe obedece a essa mesma lei. No sexto mês, a criança está formada. Mas o que se passa no útero durante o sétimo, oitavo e nono meses simboliza a vida inteira da criança entre o seu nascimento e a sua morte. Esta é uma etapa capital do que falarei ao estudar o sangue. Quando a criança nasce, ela simboliza o 10, o Iod, a criança divina que é chamada a pôr o mundo em si no final do nono mês da sua história, o que deveria ser a sua morte. O 7 é plenitude, recuperação num nível. Os dois re uniram-se plenamente. Implica uma retirada, uma mutação, cujo aspecto negativo ele simboliza. O 8 que o segue é uma prova de obstáculo. Aquele que o ultrapassa atinge um novo nascimento, a ressurreição, aspecto positivo da mutação. O 9 simboliza a perfeição, o acabamento dos mundos criados. No 10, o homem atinge a deificação, encontrando a fonte na qual se reintegra com ele todo o cosmos, os mundos visíveis e os invisíveis. Pondo no mundo a criança divina, o Yod, ele atinge em Yod-He, Vav-He, o seu próprio núcleo e torna-se o seu nome. Todos os nossos nomes, germes de vida nos quais Elohim sopra Adão, estão contidos em Yod, He, Vav, He. Da origem até os 6, durante os 6 primeiros dias do Gênesis, assistimos ao desenvolvimento do nome divino, o tetragrama, expiração divina humana. Do acabamento do sexto dia, no homem, até a reconquista do 10, por este último, do Gênesis ao Apocalipse, vamos assistir à inspiração humano-divina. O tetragrama espada, velado à nossa consciência, correrá em filigrana nesta segunda parte da viagem. E é sob o símbolo da árvore da vida plantada no meio do Jardim do Éden
que vamos receber a luz necessária para guiar essa volta do homem para Deus. Contemplemos esse novo arquétipo, a árvore sobre a qual tudo se ordena. O Éden, jardim das delícias, representa apenas um estado. Esse estado não é imutável. As letras nos lo indicam. 7 mais 4 mais 700. Entre esses dois setes, o 4 é símbolo de detenção e de porta a passar. O estado paradisíaco do homem no Éden não passa de uma etapa matricial. É aí que Adão acaba sua formação. Ele é um germe que aí amadurece o iode, o fruto que ele deve tornar-se. Essa maturação parece ser assegurada pelo diálogo amoroso que então se trava entre o Criador e a sua criação. Esta dirige a essência do seu desejo para Deus, pai e esposo. Deus responde plantando a árvore no meio do jardim. A árvore prolonga a sua semente no rio que sai do Éden e vai fecundar os quatro mundos: o mundo dos arquétipos, mundo da criação, mundo da formação e mundo sensível. Pilar genético de toda a criação, a árvore é também duas árvores: a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Ambas plantadas no meio do jardim são uma só, nos lo diz a tradição. Arquétipo divino de toda a criação, ela nos é revelada pelo tetragrama. Suas raízes estão em Yod, seu tronco no Vav. Ela se manifesta em seus frutos, os dois Re. Por sua vez, tomando de mãos cheias esses dois Re que ela é, o homem é chamado a remontar a sua raiz, o Yod, a unidade da qual ele procede e que será o seu fruto. O homem não pode comer esse fruto enquanto não se tornar o fruto. De Éden em Éden, de matriz em matriz, ele conceberá a si mesmo no tetragrama que ele deve tornar-se. Prevenido por Deus a respeito dessa lei fundamental, a forma mítica da proibição de comer esse fruto traduz a informação que Adão recebeu concernente às estruturas dos mundos. De agora em diante, ele conhece seus mecanismos. A punição que se segue à escolha traduz o efeito desses mecanismos assim desencadeados. A forma jurídica do mito faz com que abordemos o problema do bem e do mal num espírito de antemão falseado, se ficarmos prisioneiros dessa forma. Tentemos penetrar o mistério dessa árvore, nosso arquétipo. Os tradutores, projetando o dualismo do seu pensamento, falam da árvore do conhecimento do bem e do mal. Então, o mal plantado no coração do jardim do Éden é ontológico? Faz parte integrante da criação? Ele é, pois, um dos reflexos da divindade? Essa é a pergunta que estaríamos autorizados a formular se aceitássemos semelhantes premissas. Não será tempo de libertar o coração dos homens desse contrassenso? Vamos mais longe. Tov, o bem, é a palavra que encontramos desde o início do Gênesis e que qualifica, no primeiro dia, a luz. Ele qualificará, no nível de cada um dos outros dias, uma emergência à luz, uma perfeição atingida. Mas, logicamente, quem diz perfeição diz realização, acabamento, estabilização, enfim, morte.
Ora, toda interrupção exclui a perfeição. Estamos num impasse. Saiamos de nossa lógica racional. Entremos no logos, que não pode explicar o mundo divino à nossa consciência senão usando da antinomia. Em Deus coexistem a imobilidade absoluta e o absoluto movimento. Realidade essencial que a tradição chinesa exprime no simbolismo da roda, cujo ponto central é perfeitamente imóvel e fonte de todo o movimento. É isto, sobretudo, o que diz a visão de Ezequiel, capítulo 1. Os quatro animais, acompanhando as quatro rodas atreladas ao carro divino, iam de seus quatro lados e não se voltavam em sua caminhada. Imobilidade absoluta e movimento absoluto. Uma única e mesma realidade a que o mito bíblico se refere, desenvolvendo a unidade primordial da árvore, o Yod, raiz da árvore, em dois termos antinômicos. Estes, longe de se excluírem e de fazerem um ao outro compromissos de gentileza, exprimem um e outro, de forma simultânea e total, sua respectiva e única ultrapassagem. O homem que passou do 6 ao 7 começou, assim, a caminhar na direção do mundo divino, ultrapassando seus próprios limites. Para ele, não há dúvida alguma de que não pode entrar no mistério, a não ser que consiga abarcar em sua totalidade e em suas justas relações, os dois termos da antinomia. Em Deus coexistem o ser e o não ser. Ao se definir como ser, Deus já se limita. É a kenosis divina dos padres gregos e o tsintsum dos hebreus. E o caminho do conhecimento só pode ultrapassar essa definição, afirmando também igualmente o seu contrário, o não ser. Nessa perspectiva, o bem e o que se convencionou chamar de o mal da árvore constituem uma coisa só, como os dois polos de uma mesma realidade inexprimível. Verá, enquanto contrário do bem, da perfeição, da estabilização, não tem o sentido que lhe damos, mas implica a realidade de um formidável dinamismo, de uma perpétua caminhada para essa perfeição que, antinomicamente, já é. A palavra Ra, na narração bíblica, se nos apresenta incorporada à conjunção E, o Vav, formando uma nova palavra. Verá. A letra Ain. Ain. Joga sempre dialeticamente com o Aleph, em uma relação treva-luz. Pois o homem não pode ir em direção à luz do Aleph, senão indo à fonte de seu ser, o Ain. A tensão entre essas duas energias cria o potente dinamismo do crescimento da árvore. Suponhamos esse crescimento realizado. O Aleph toma o lugar do Ain no seio da palavra Verá. E então, essa palavra ela é formada por três letras da palavra luz. Or. Isso nos permite traduzir a palavra verá, o mal, por ainda não luz. A criação só se manteve em seu equilíbrio de ser vivo na tensão existente entre duas realidades que, em profundeza, são apenas uma. A luz, Tov, e ainda não luz. Ra, a perfeição
e o não acabamento, o acabado e o inacabado, a harmonia e a confusão, etc. Toda uma sintropia cósmica está aí, como a física pode verificar. Essa disciplina científica está prestes a viver o seu sete, com a imensa reconversão a qual está obrigada de uns tempos para cá, pela teoria da relatividade de Einstein, um hebreu, teoria que hoje, diz o físico O. Costa de Beauregard, deveria chamar-se teoria do absoluto encoberto pelas aparências. Essas aparências, luz e ainda não luz, perfeição e não perfeição, etc., formam a dualidade da manifestação. Quem, ignorando a unidade que as recobre, é capaz de apreendê-las fora da posição, da oposição imediata que elas exprimem, da divisão que elas provocam? Ninguém pode dominar a antinomia sem ter entrado na experiência vivida da sua ultrapassagem, por parcial que esta seja, caminhando rumo ao núcleo que liga os seus polos. Esses dois polos são constitutivos do Adão criado macho e fêmea. Macho, Zahó, é aquele que se lembra. É a mesma palavra em hebraico, de sua reserva de energia, nekvah, fêmea, continente, que encerra a força do nome. É macho aquele que se lembra do seu feminino inacabado e que toma o caminho da conquista do seu nome. Está aí a vocação fundamental de cada Adão, homem ou mulher. Adão e o seu feminino inscrevem-se na mesma dialética que Tov Verá. O feminino, a sombra de cada um, contém o segredo do nosso nome. O fruto da árvore do conhecimento da dualidade é o conhecimento da unidade conquistada, o Yod, o nome divino, Yod-Heh Vav-Heh. Quando Adão come o fruto antes de ter se tornado o fruto, antes do trabalho operado sobre Heh Vav-Heh, trabalho de esponsais amorosos com seu feminino, sabendo Adão de início que ele é dois. Eles são dois, nus e não envergonhados, Gênesis capítulo 2, versículo 25. Entra então na ilusão da unidade adquirida, ilusão do Iode conquistado. Eis que Adão é como um. Gênesis capítulo 3, versículo 22. E aí uma nota. A tradução "Eis que Adão é como um de nós" é muito contestável, podendo "de nós" ser lido por causa dela, a árvore do conhecimento, ficando "Eis que Adão é como um por causa dela". Essa observação e várias outras que se seguirão serão explicadas num estudo sobre o Gênesis a ser editado ulteriormente. Voltando ao texto, a ilusão é total. Acreditando ser um, Adão não pode mais tornar-se o fruto. A saída do Éden e a colocação das túnicas de pele são algumas medidas de proteção, não de punição, para permitir que o homem esqueça, que saia da ilusão que o torna desde então estéril, a fim de que, retomando o caminho dos esponsais e da fecundidade,
Ele reconquiste o iode do tetragrama com justeza. Que túnica de pele é essa com que Deus cobre então Adão? A expressão túnica de pele, or, nada mais é que a palavra verá, não luz, cujas letras foram permutadas. Vemos então como a não luz, verá, e a túnica de pele, or, estão ligadas uma à outra pela mesma força. Em outras palavras, o homem é identificado à não luz. Pronunciada iver, essa mesma palavra significa cego. Cortado do iode, que lhe é retirado, já que ele é próprio objeto de sua ilusão, o homem identificado com revavré é cego. Ele não conhece mais a sua realidade profunda. Não sabe mais identificar as energias do que é urdido, os animais que ele é nas suas estruturas ontológicas. Ele é então reduzido novamente à confusão com o seu feminino, com o seu potencial energético que, no início, é animal. Sua pele é a sua opacidade a toda consciência real. Os dois re do arquétipo, privados do iode que os liga pela raiz, estão vagando ao léu. As energias do homem estão vagando. Serão disciplinadas no interior de cada um por leis morais ou observâncias estritas que esperam ser novamente regidas pelo Yod. No nível da humanidade, o Vav, o homem, conjunção dos polos contrários, relação de amor, torna-se relação de forças, e o mais forte esmaga o mais fraco. As leis cívicas, sociais, internacionais, jugularão essa anarquia, esperando que o iode dê novamente o sentido de todas as coisas. O homem, inserido existencialmente no mundo animal, revestido de sua pele, privado da consciência de seu polo luz, apenas existe. Ou seja, está fora do ser e caminha para a morte. Aberto a essa consciência, caminhando rumo a esse polo, rumo à conquista da túnica de luz, ele entra em seu ser e caminha para a vida. Esse processo de morte está, portanto, prestes a se deter, desde que, reportando seu desejo para o Pai que o gerou, a humanidade retorne ao Iode, o 10, assumindo o 7. Então, ela trocará a sua túnica de pele por essa vestimenta de luz, a única que, na realidade, é sua.